Scan não vai usar, não? Não vai ter, cara. Ah, é a de cá, velho. Tava escondida. Cadê, velho? Peraí, deixa eu ver. Dá um tchauzinho assim. Foi inútil, já tô vendo vocês. Vai ter que esperar meu controle ter emprestado. Eu tô esperando ele. Não dá ruim, não, dá? Ficou bom. Mas tá tudo como o tudo gordinho mesmo. Aqui, ó. Aqui, ajeita o cabelo aqui que tá fora do lugar. Isso, boa. Tem como colocar uma LCD, não? Não. Não, que é isso, galera? Ah. Porque a gente tá recomeçando. Você tava com 70% na última stock, ele com 20% na última stock. Ele repetiu o segundo no meio da partida. Ai. E não vai ser meio palha, não? Ou não? Eu tô botando pé. Desculpa, não pode. Quem tá aqui não pode torcer, né, velho? Como é que é o momento da pontuação? Hã? Eu não sei mudar a pontuação. Ah, já sei sim. Tô mandando mal. Thank you.
Não, tá aqui, ó. Tentei descobrir, pá. O estágio do que nunca, né? Na metade da partida muda a pontuação. Nada. Yeah.
Thank you.